Você fala em retração no setor, mas ao mesmo tempo a gente vê aqui, o Ministério das Comunicações está liberando uma fortuna em RPNBR Reis, aquele plano de incentivo à construção de rede. Isso não está se refletindo ainda. Só complementando, tem um programa de cidades digitais. Ano passado, o Minicom leiloou a faixa de 2,5. Esse ano está leiloando a faixa de 700, muito embora as exigências sejam para depois. Né? Então, quer dizer, há um movimento aí, uma demanda por infraestrutura de telecom, pelo menos. Né? Existe sim, só que existe um problema também, né? É, nós não sentimos o reflexo em infraestrutura de telecom. No que tange, por exemplo, aos 700, só por ser um leilão oneroso, nós gostaríamos que fosse minimamente oneroso para que as operadoras tivessem mais recursos para investir na infraestrutura. As condições, muitas vezes, do leilão, é que nem sempre favorecem a que imediatamente você sinta a repercussão no fornecimento de infraestrutura. Então, esse é um problema que muitas vezes a gente leva ao ministro, porque evidentemente essas fábricas precisam, elas só funcionam no momento em que existem encomendas, né? E o ritmo é lento. No caso do leilão de 700, ainda existe o problema de limpar o espectro, né? Isso significa que em determinados locais você poderá levar 3 anos para ter a implementação da faixa de 700. Mas por outro lado, vocês vão vender os transmissores da radiodifusão, né? Ainda bem, né?